Fala, galera, que é o Peck. Fala, galera, aqui é o Mons mike uh, Fala, aí, galera, aqui, ó, tem gente... E temos o Cauê que foi cagar e esqueceu o Minecraft aberto, ficou até verde, né, moço? Ficou até verde o nick dele, hein, galera? Que verde significa, assim, eu vou cagar. É por tipo porta certo. de avião, né? Aqueles banheiros de avião, né? Fica verde aqui, ó, que verde quer dizer que tá culpado, galera. Ou, na verdade... Sim. Enfim, no, Nossa, ou no caso olha só, velho aquilo da hora. Sinta, Peck, pra você ver, seu chapéu vai flutuar, mano. Olha, olha só, é. é. <laughs> Mas pessoal, bom, no Mastercraft de hoje, o objetivo vai ser uma parada muito maneira, eu já tô tematizado. Vai ser comidas que nós deveríamos, na verdade, nós devemos preparar durante uma festa de aniversário, né moços? Sim, porque festa de aniversário sempre tem que as comidas típicas, que são os doces, o bolo, é, os, os refrigerantes, essas coisas. Sim, então a ideia Sim. mesmo é fazer uma comida para uma festa de aniversário. Lembrando que uma festa de aniversário é um pouco com o tema mais infantil, não aquelas festas de aniversário de 66 anos. É, sim, <laughs> sim. É. Galera, ontem foi aniversário da Autendic, hein? É Oia, então é o sentido aí, agora é o então é sentido, sentido, hein? Pô. Será que foi o autêntico que pediu pra fazer esse tema? Ô, meu Deus. Mas pessoal, bom, é, boa sorte, então, pras duas duplas. Que as os dois. Du, as duas duplas de cozinheiro façam o melhor prato. E lembrando que a galera decide na página do Tasercraft, certo? Certo. Sim, dessa vez é o Taser Craft, Uma vez na Autendent, outra vez no Taser Craft, assim revezando. Isso mesmo, galera. Então, é isso. Lembre-se de assistir as duas visões, tanto a do pack quanto a minha. Uh, e é isso, né, moços? Boa sorte pra nós. Aí, sorte, valeu. Tchau. Tchau. Uh! Bom, galera, então o tema, Mike, é festa de aniversário. A gente já tem mais ou menos o plano de qual bolo a gente pode montar, o que, que a gente vai fazer, galera. Eu até botei um bolo aqui na minha cabeça pra comparar. Olha, ficou esse bolo cabeça, hein? Mas eu tô bem. com esse patinho que eu acho legal porque tem uma gravatinha, ó. É verdade, hein? Olha estiloso ele. Mas enfim, vai. Qual que é o plano, então, pra gente fazer? Festa de aniversário. Galera. A primeira coisa que tem na cabeça é bolo, né? É bolo, é bolo. E tá, a gente faz um negócio meio diferente, a gente fazer meio que atributos mágicos Para as comidas, né, moço? Ah, entendi. Verdade, galera. Existem aqui itens mágicos relacionados a doce. A gente tem aqui, ó, vamos colocar é, Magic, que daí já acho que já limita. Aí, boa, a gente tem o bolo mágico e as, é, o sorvete mágico. Mike. Imagina, uma festa de aniversário, galera. Sem bolo não é uma festa de aniversário, na minha opinião. não, é meio que tá, moça. Sabe que eu não gosto de bolo? Não gosto de bolo? Mas teve uma vez, no aniversário de 4 anos, uma mulher fez um bolo pra mim de abacaxi. Acho que é esse bolo mais que a gente vai fazer agora. Porque foi o melhor bolo que eu comi em toda a minha vida, sabia? Olha só, eu não, eu não sei qual foi o melhor bolo que eu já comi na minha vida. Mas eu gosto de bolo que tem. Eu gosto de morango e chocolate. Eu gosto dessa mistura de morango e chocolate. Eu acho bem legal. Eu acho até bom, hein? Eu acho bom. Então vamos fazer isso assim, então. Vamos começar então pelo bolo. A gente deixa o bolo pro final. O que, que a gente Acho que comer? a gente deixa o bolo pro final, né? Porque geralmente o bolo sempre é o último da festa, né? É verdade. Então vamos começar. pelo vem as coisas depois vem o bolo. Né, então. Então eu acho que é legal com uma festa é. é... É sorvete, porque eu não sei se vocês sabem, galera. Não sei se já fizeram isso, mas misturar sorvete com bolo oh, é a muito melhor bom. coisa do mundo. É melhor, é muito acho é a gente ia começar pelo sorvete. Eu acho que a começar pelo gummy Bear, hein? Que é as balinhas, moço. Peraí, porque então, as balinhas são o primeiro, hein? Peraí, então você vai fazer gummy Bear também. gummy Bear, galera, pra quem não lembra, é aqueles ursinhos de, de, de docinho, sabe? Aqueles molinho molenga, que você puxa e estica tipo uma bala. Ah, hum, Que da hora isso aqui, esses Game Bear, mano. Que legal, esse aqui é tipo da e, Phine, e, né? Ih, quem tá vindo aqui? Ih, galera, eles tão vindo aqui fazer... Ih, tu tem querendo que bater aqui? Ih, tu quer... Olha isso, Estão sentando nossa mesa, hein, galera. Não vão sentar. Vamos na... lá, vamos lá, vamos lá, vamos sentar na mesa. Vou ali, na mesa hein. dele sentar, galera. Mas ó, então já tem um. E aí, tá aí que só fala uma frase. É, vamos galera, vir aqui eu, já. Eu vou, fazer uma... vou fazer um ato nesse ba balde dele aqui, né? <laughs> ó. Ó o ato no balde aqui, ó. <laughs> Sai daí. Você cagou no balde deles? Caguei no balde. Nossa! Eu gostei que o Altíndico e o Baixo mora, galera, eles estão com a, o chapéuzinho de, de, de aniversário, né? Que da hora. Mas, moço, vamos lá, então. É. Vamos fazer o Gummy Bear. Vamos lá, então, que é o, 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 aquelas balinhas meio fine, né? Vamos, então. Para fazer isso, você vai precisar, então, de uma panela, é, mel ou é, açúcar, é, é, aquela, aquela, aquela cor da rosa vermelha, né? Obviamente. E o do cacto, cacto. verde. Então, hum, vamos começar aqui pegando... É, a panela. Será que você tem a panela aqui? Hum, rapaz. Vai vendo se você tem os itens pra craftar panela. Né? Ah, Enquanto isso, craftar. eu vou pegar um as coisas, Mike. Tipo cacto e tudo mais. Que tal? Ó, tem cacto aqui. Pode ser, cacto. pode ser. Ó, tem. Isso é de madeira, hein? Você tem madeira aí, não? Não, eu só tenho pão aqui, hein? Mas acho que tem madeira nos baús, Mike. Todos os baús tem um monte de item básico aí pra gente poder mexer em todos os itens. Achei, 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 achei um aqui, achei um aqui. Achou Boa, então eu vou não... pegar o cacto aqui, se não me engano, pra gente fazer essa siva do cacto, galera. A gente tem que queimar o cacto, mas no, na rosa é só mesmo craftar ela, botar no crafting. Então vamos pegar aqui já um pouco. Ó, oh, Mike, ainda bem que tem tudo aqui do ladinho, né? Então eu já peguei aqui. Não, bem, já tá tudo pronto, já, hein? Já já. O bom, galera, é que o cenário ele vai crescendo e ele é totalmente feito pra gente poder fazer os negócios aqui no Mastercraft. Lembrando que também você pode conferir a visão do Authentic aqui na descrição do vídeo lá. Authentic Games, é, e também, obviamente, conferir o último episódio, onde a gente fez uma matemática mais pra comida de sexta-feira à noite, ficou bem legal, né moço? Ficou legal mesmo, hein? rapaz, esse corte da panela aqui não tá dando certo não, deixa eu ver se eu tô fazendo errado moço, você tem tô aí... fazendo errado, hein, sou burro, hein, aqui ó, fiz a panela, mostra onde eu guardo ela Ó, é, guarda, não sei ainda, segura é ela dentro. na sua mão ainda, Mike, faz uma fornalha pra gente poder queimar aqui é, a, o cacto, porque eu acho que não vai funcionar pra queimar aqui nesse negócio é, não vai funcionar na, na, no forno normal daqui do jogo. Vamos botar uma for, furnace normal aqui. Pra fazer com cobblestone, pra gente poder queimar o cacto e assim fazer a seva. Porque se eu não me engano, galera, é. Assim pode ser aqui? Ah, deixa eu ver. qualquer ah, aqui do lado, coloca aqui do lado. Vou colocar na parede, normalmente que na parede aqui, ó. Eita. Aí, ó. Aí boa. Vou colocar mais uma aqui pra ficar bonito, ó, viu? Um tanto de forno. Aí, boa, então agora eu sei que que, que, que aqui tem. Aqui, bloco de carvão. Que a gente vai precisar então pra queimar. Então vamos botar aqui dois blocos de carvão. BT três. Aí, boa, então, Mike, já tô queimando aqui, então, o cacto. A gente já tem a panela, agora falta o açúcar. Ou açúcar ou mel, Mike? Açúcar é mais fácil, hein? Vamos açúcar pensar. é mais fácil, hein, ali, moço? É uma plantação gigantesca de açúcar, hein, vem lá. Vamos lá então. Então vamos lá, e a gente já faz o gummy bear, que é a entrada, que não é uma entrada tão legal, mas é que tá, é a entrada. A ideia da entrada é, é, entrada. é deixar você com fome. Então, você come um pouquinho e você Ih, rapaz, tive uma ideia, hein? O quê? Pega essa corda aqui e me puxa. <laughs> que ideia é essa? Me puxa? Vambora, vambora, vamos pegar ele, depois a gente passa lá no autêntica no Cauê. Vou mostrar pra ele o poder. Ok, peguei então o poder da aqui, vaca. Peguei a Vamos lá então, galera, eu tô carregando você. Vamos <laughs> lá, vamos lá. Vamos lá, galera. Vamos, Galera, galera, vamos mostrar quem é que consegue ser carregado por uma vaca. Vamos né, passar galera? Assim, eu passo aqui, eu com a vaca em cima dos meu Vamos passar, passar com a vaca. <risos> vambora, vambora. <risos> <laughs> Ele tá atrás da gente. Amor, Vamos voltar amor. pro recinto Amassa a vaca no lugar aí, deixa ela aqui com nós aqui. Né? <laughs> é mesmo? Eu preciso de leite também. Duas, duas coelhadas na machada. Se vocês matarem a Leopoldina, eu vou ficar bravo, hein? Se ma... vocês matarem a Leopoldina, eu vou ficar bravo e matar a Leopoldina. Não mata a Leopoldina, não mata, ó. Bota uma fence aí, Mike. <laughs> não, beijo, não podia. Deixa eu fazer uma fence aqui agora, pera aí. Tem... Ó, vou tirar o leite dela, ó. Peraí, deixa eu fazer a fence. Faz a fence aqui, coloca só pra gente assegurar a ela aqui, galera. A Leopoldina aqui, pra gente poder já fazer o Gummy Bear. Amarra ela aí, ó. Aí, boa. Aí, marrei. Boa, a Leopoldina vai ficar aqui no cantinho. Ó, oh, vai tirar o um leite da Leopoldina aqui. Nossa, é uma boa ideia essa Leopoldina, hein? <laughs> o leite dela aí é tão, tão lindo. <laughs> E aí, olha, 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 tem leite pra dar e vender aqui, hein? O leite, leite da vaca é infinito? Nunca entendi. Eu, eu, acho, eu acho que tem um limite, né? Deve ter um limite que ela cansa uma hora, né? Pelo amor de Deus, as tetas dela devem chegar a murchar, né? Nem tem, na verdade. Né? Deixa eu olhar aqui, pera Tem aqui atrás, hein? Ih, Leopoldina, nem tem mesmo, hein? Ó, oh, deixa eu dar até uma... Meu Deus, tirou a O que que não pode... Deus, tirou... O que, que? roubando a Leopoldina? Deus! Não, galera, sinceramente, hein, a gente vai ter que parar o Mastercraft por um momento pra pegar e recuperar... Mike. Mas... Podina. Devolve essa Leopoldina pra gente, hein? E vou matar essa Leopoldina também. Tem não tem como, não tem como Galera, galera, eu vou confiar que eles vão utilizar a Leopoldina pro bem E Daqui a pouco eu vou conferir se tá tudo certo, hein, Mike Mas vamos voltar aqui Pera aí, vamos fazer um plano Vamos esperar eles esquecer de nós Daí a gente vai lá e pega a Leopoldina depois Boa, boa ideia Então, ó, Mike, eu já tem aqui os cactos Eu já tenho aqui também a seiva também do, do negócio vermelho e você já tem a panela E a gente também tem o açúcar que eu acabei de pegar aqui Que eu é só vou colocar no crafting table Então me dá a panelona, moço Panelona tá. Boa, agora eu vou fazer o crafting Já fazer o gummy beer, galera Aqui, que no caso seria é, o ursinho de. Ursinho Gummy, tem aquela musiquinha. Eu sou ursinho Gummy, eu sou ursinho Gummy, Gummy, Gummy. Ah, que que é isso que eles fizeram? Que que botaram o Pikachu na Leopoldina? Que galera. Why? Eu tô sem palavras. Eu também tô, tô sem palavras. Não sei se isso é uma coisa boa ou uma coisa ruim ele virar o Pikachu. Ou ela virar o Pikachu. <laughs> Ficou engraçado. Ficou bom, hein galera. Gostei da. Oh, pera Oi, aí. Leopoldi, Ou essa aqui bro, não é Leopoldina. Ih, meu Deus do céu. Enfim, não quero nem pensar. Mas vamos então botar aqui, galera, como entrada o gummy Bear, que é o ursinho aqui. Aí, boa. Oh, que legal, Mike. Vira esse cara de lado aqui, hein? ficou bonitinho. Tem como virar aizão? Não, tá do lado errado. Tem que ficar do meu lado aqui, ó. Não tem como. Essa, hein? Fica lado, hein? Eu ficou bonitinho, dois ursinhos, um azul e um. Um azul não, nossa, eu tô dando aqui, um verde e um vermelho. Sim, legal, né? Agora vamos fazer então o sorvete, Mike. Logo seguido. seguida. Ó. eu já tenho também um gummy Bear aqui, caso a gente tenha fome, a gente pode comer um aqui, moço. Ah, mas vamos lá então. Vamos fazer o sorvete. Enquanto o Mike, vai preparando os itens pra fazer o sorvete, que são bem interessantes, é, eu vou contar um pouco pra vocês de como surgiu o sorvete. Porque eu sei que é uma coisa legal, é uma curiosidade que a gente fez isso no último episódio. É, e a galera curtiu muito que a gente contar Sim, sobre a história. É sempre bom aprender mais, né? Sim. Então vamos lá então. O sorvete a gente vai precisar então de Golden Apple, rapaz, complicou a situação, porque pra fazer Golden Apple precisa de maçã. Que é simples, só que precisa. Desta sarandra de ouro em volta, né? Vamos dizer a verdade. Nossa, rapaz. E a gente também precisa de melancia com cold nuggets, que complica a minha situação. E, obviamente, um pote de sorvete sem nenhum sabor. Que a gente vai precisar, então, de uma bacia. Açúcar que a gente tem. Uh, um, um, um copo de leite que a gente também tem, graças a Leopoldina. E bola de neve já. que a gente também vai pegar. Que a gente tem que pegar. Eu deixei os copos aí pra você já fazer o leite já, hein? Ok, mas que você tem pá que a gente vai precisar de pai e picareta pelo jeito pra poder minerar esse negócio. Hum aí é tá, moço, eu sei fazer que tem tá uma mina abandonada ali, hein? Tem um... A gente pode meio que. Mas aí é que tá, a gente tem equipamentos aí pra minerar? Ah, tá. Hein? Ah, não sei, a gente pode ver lá, hein? Ok, vamos lá, vamos lá ver então. Ok, beleza. Eu vou pegar aqui então um copo de leite. Mas, Mike, uma coisa, eu vou contar pra você como surgiu o sorvete. Vem aqui, eu vou te contar uma história, ó. Você sabia Vem que cá, o sorvete, Mike, existe há quase 3 mil anos, você acredita nisso? Caraca, eu é não acredito nisso. Não, é, meio que o cara teve a ideia de fazer sorvete três minutos então, atrás? Então, foram os chineses, Mike. Os chineses, na época, eles pegavam neve e misturavam com as frutas, no caso, e formavam esse negócio meio estranho, né? Porque... Igual <laughs> a ideia, hein? O cara chega assim, hum, essa neve aqui deve ficar gostosa com uma fruta. Despegue, pega e mistura e. Nossa, que não É, nem... no começo era muito rudimentário, era meio bizarro. Só que daí os árabes, Mike, logo começaram a ver isso e gostaram da ideia. E daí trouxeram pra região deles. E daí eles começaram a fazer esses sorvetes gelados com caldas geladas misturando com frutas. E chamaram de sarbete. Já sentiu? Sarbete. Sarbet. Ah, que da hora, né? E tudo mais, obviamente, depois ia transformar em sorvete. Mas, obviamente, não tinha leite naquela época. Hoje em dia o sorvete tem leite e tudo mais. E, enfim, é uma coisa que todo mundo gosta, né? Eu gosto de sorvete. Sim, hein? mas eu achei legal que o primeiro nome que eles deram foi Sarbete. Foi... Sarbete, eu também gosto de Sarbete agora. Enfim, mas... mas o sorvete também a surgiu muito é mais na que... França. Que daí na França eles começaram a usar leite. Daí chamaram de Sorbete. Sorbete. Entendeu? Sorbete com leite. É. Mas não era tudo sorbete? Não sei. É, chamava sarbete com A e depois foi pra sorbetes com, com O. <laughs> Mudou muito, hein? Mudou, hein? Quer 3 mil anos pra, pra tirar um, uma vogal. Mas enfim, vamos. Ui, oh, yeah, que bichão ali. Ih, o que, que tá acontecendo? A tipo, precisa de neve, então é melhor a gente vir pra cá, né? Eu que a gente não tem pá, né? Pera aí, eu tenho que ir pra final. Tem um chique. Vamos se a gente achar uma crafting table aqui. Não tem aqui. Olha aqui, moço, a mina abandonada é aqui, ó. Caraca, Mike, tem um minerador. Ih, meu Deus do céu. Tem certeza que é uma boa ideia, Mike? Tem picareta aqui, pelo menos, ó Deixa eu ver Ui, isso é excelente então, Vamos pegar a picareta aqui, que já é ótimo Vou Pegar pra fazer a pedra já Tem pra... lápis lazulho aqui nesse canto Enfim, vamos deixar isso aqui A gente não precisa Tem um minerador morto Bom, uh, vamos então pegar a neve ali no canto, Mike? A gente vai precisar também de ouro Vale a pena a gente dar uma olhada nessa mina aqui, hein? Tem um botão aqui Meu o que Deus. Que você fez? Mike, Mike, Mike! Ah, droga! Eita! Rapaz! Olha aqui a mina de ouro abandonada secreta, moço Nossa, como... Ai, então, tem um vento! Tem, tem um aqui. Mata! Aí, boa! Caraca, tem, tem Eu, todo, um monte de bloco de ouro, mas aqui exatamente o que a gente precisa. Vou pegar, vamos pegar. Olha 19, galera, que conveniente. Conveniente em quem colocou isso aqui? Não hein? sei. Rapaz. Mas olha que da hora aqui. Vou pegar. Eu tudo. vou pegar tu também. Vamos pegar então, mas aqui a gente não vai precisar de tanto assim, não, tantos blocos de ouro, mas vamos pegar alguns aqui. Bom, já tem 11 aqui, 12, boa. Então, eu... Vai precisar de muito, você de 8 pra fazer uma maçã dourada, hein? Quantas maçãs douradas vai precisar? Vai precisar de 3, galera, pra fazer o bolo, se eu não me engano. Peraí, são três ou duas. São duas, Mike, na verdade. Então, e pra fazer o sorvete? O, o sorvete não usa, porque é um, é, não é aquela Golden Apple Fortuna, sabe? Aquela é Golden Apple do Norte. Ah, entendi. É a Golden Apple do nível é mais baixo. Normal, é. Sem assim, é assim, encantada. Então é, é, é ouro mesmo, né? Bloco de ouro. Mas então, Mike, vamos embora daqui. E a gente tem que conversar, Mike, com aquele cara ali da neve, se ele permite a gente tirar um pouquinho daquela neve lá pra poder fazer o sorvete. Eu também, meu, tô com meio que cara, ela é grandão. Né? Agora entendi, porque. Caramba, enfim, vamos, vamos lá, Mike. Ó, a gente tem. Bom, eu não tenho nada aqui, na verdade, né? Ó, ah, eu construí uma pá aqui. Pegou uma pá? Eu tinha, tinha que pegar uma pá. Ok, então vem pra cá, Mike, e vamos conversar então com aquele cara ali. Uh, enfim, vamos pegar então a neve aqui do lado dele. Acho que a gente precisa conversar com ele, a gente precisa. Acho que, sim, acho que não, hein? Acho que ele tá deixando, hein? Pelo jeito tá parado, então deve ser só um, só meio... um boneco meio de neve. É, vamos pegar então. Você tem a pá aqui, Mike? Pega um pouco de bolinha de neve. Aí a gente vai precisar ah, de. Aí, então. Uma. Uma boa. Aí, boa, boa. Já tá o já tá suficiente. Vamos embora daqui. Peraí, eu peguei aqui também umas aqui. Então vamos voltar ali pra nossa cozinha, né, Mike? Então a gente já pegou. Vamos lá, fazer finalmente esse sorvete. Oi? Hein? Fazer finalmente sorvete, hein? Sorvete é gostoso. É bom, hein? hein? Demorado, hein? Sinceramente mesmo, hein? Demorado isso aqui, hein? Eita! O quê? Eu marrei o cara aqui, meio que... Sem querer, hein? Você amarrou o cara em você? Embora. o cara em mim, eu tô indo aí, embora. Vambora então, ó. E Leopoldina, você não, né? Não não. Porque a Leopoldina que eu conheço, que é a original, eu acho, tem uma cabeça de Pikachu. <laughs> Mas ela não tinha, não, hein? O que, que fizeram com ela, hein? Tô com medo, hein? Mike, Leopoldina. Ô, meu Deus do céu, Leopoldina, o que tá fazendo aí? Ó, oh, você tá, tá apontando Quero pra pegar. melancia aqui, é realmente. Ia, ela veio ajudar a gente. Né? Hein? E é um dos objetivos, a gente precisa de melancia. Então vamos pegar essa melancia aqui, esses pedaços. E daí a gente. Ó, Leopoldina é melhor cozinheiro, hein? É melhor cozinheira, melhor que a nós, melhor hein? Melhor que a gente, hein? Tá bom, esses dois aqui. que gente dá, hein? ó, a gente vai precisar de quantos. É, a gente vai precisar de dois, ok? Então dois. Ó, vou guardar meu ouro aqui, minha melancia aqui que a gente precisa mais sorvete. Ó, Michael eu já fiz então, é, dois, duas melancias com essas purpurinas de ouro. Eu vou fazer então ai, droga, Michael, a gente precisar de maçã. É, então vamos pegar a maçã, deixa eu ver se a gente Olha aqui, ó, olha aí, ó. Olha aqui onde eu tô indo. Ui, indo é pra maçã ali, hein, galera. é um sinal, Cê, é um sinal hein, galera. Tu tá dando um sinal tá aqui. realmente, hein. E ali eu podia ir também pra lá, Bom, vou pegar as é bacias, que eu aqui. sei que tem bacia aqui no jogo, galera. Eu sei que tem bacia em algum lugar aqui. Aqui, pegar uma bacia. Vamos pegar a bacia, galera, e craftar aqui pra gente poder fazer esse Vanilla Ice então vou colocar aqui aqui ah. e que a gente falta ainda o copo de leite bom aí Mike fez uma vanilla ice você já me deu uma maçã aqui vou colocar então o ouro em volta galera craftar aqui hum. é, o sorvete vou colocar então aqui o negócio o bloco de ouro e eu não entendi Mike por que tem que colocar melancia eu nunca vi um sorvete com melancia e... eu já eu nunca tomou sorvete de melancia não, não. e aí que a gente fez Mike o médico medical ice cream olha que legal você quer tocar ele meio que fica piscando tá vendo ó? Olha, fica meio que tipo um negocinho assim, brilhando, né? Bem legal, Vou colocar, vou colocar aqui caquinha. E vamos ver o que eles fizeram aqui, hein? Olha, ver... eles fizeram ai. meio que um, um copo de suco de laranja Ai, que delícia, hein? Ai, que delícia Que delícia, hein? Ai. E também fizeram esse um morango aqui? com chocolate, hein, galera? Você pode conferir a visão do autêntico pra ver passo a passo, hein? O que, que é isso aqui? Que que isso aqui é? O rapaz, aqui prato, que é isso aqui? Botaram lixo aqui nas pratas, hein? Não. Rapaz, tira esse prato aqui Eita, pera aí, vou colocar um aqui também Deixa eu ver o que eu posso colocar Aqui, ó Aí, boa que lá pra eles comer <laughs> uma eu comer careta. Vou colocar o sorvete aqui. Vou, colocar um sorvete aqui. Boa, um sorvete, que, ah, vai ficar de trás pra frente, mas não tem problema agora, mas vamos pegar a última parte. Pelo jeito autêntico que o baixo memória também vamos pra última parte, que é o bolo, né, moço? Que é o bolo, hein? O mais principal. E sabia, moço? Vou contar a história do bolo aqui pra vocês. Que o bolo, ele existe desde o Egito Antigo? Uns cerca de 5, 4 mil anos atrás. Ah, droga, mais antigo que o sorvete? Que raiva. Mais antigo que o sorvete, hein? Tô mais longe que o sorvete. Mas como que o povo excluiu. É competição, bro. Como que eles a ideia do bolo? É que tá, eles meio que misturavam pães com. Meio que o melado e frutas daí meio que fizeram o bolo. Daí depois que os gregos é, aperfeiçoaram. Olha que da hora, cara, que deve ser. Nossa, você imagina pão e melado. Uh, e fruta. Não sei, dessa noite a gente tem meio que tá, deve ficar o pão desse macio. É, o mesmo assim, é verdade, talvez o pão deles tenha sido diferente. Mas online um item, mas é que pra fazer esse pão aqui, vamos chamar assim, de esse bolo, a gente vai de três. Ca... Ah, não, já pode precisar pegar balde de leite, que é mais fácil. Mas já precisa de ovo, um, trigo, e daí já precisar da, dessa golden apple maluca. Então eu vou fazer o seguinte, mas eu vou te dar todo o meu ouro aqui, enquanto isso, eu vou me encarregar de pegar ali o trigo. E pegar também o ovo, ok? Tá, vou fazer esse golpe maluco aqui, rapaz. Você bem que eu tenho uns blocos aqui já preparados, você sou esperto. É que tá, mas você não é muito esperto, não. Você me perdoa? Hum, você, você tem a maçã aí? Eu dei toda uma maçã pra você aí. Uh, tenho, tá aí, dei pra você. Ó, então. Peraí, o Baixa Mora tá aqui, cara. Ih, o que que tá voando que ele aqui? Um le... Mike, acho que ele tá com o um balde na mão, acho que ele pegou o leite da Leopoldina, Mike. Pelo amor de Deus. Eu vou envenenar o leite dela, hein, pra ele tomar o leite. Envenena a Leopoldina, galera, sinceramente, peraí. Aí, deixa eu entrar aqui. O Leopoldina, só nosso o leite dela, hein. Ó, Mike, eu vou entrar aqui, galera, aqui nesse lugar onde tem uns animaizinhos. Tem bastante galinha aqui. Fiz duas gonemas. É, Mike, peguei quatro ovos já. Deixa eu tacar aqui. Ah, esse milk bottle. O que tem aqui? Olha aqui, tem vários vários baldes aqui, eu não sabia disso não, hein? Galera, o mapa que a TC fez eu, go eu gosto bastante porque ele é bem completo. Tem coisas aqui que a gente nem colocou, mas eles são bem úteis. Tipo, no, no negócio ali da, da mina tinha picareta. E aqui tem balde, no, não é acelera, no lugar onde tem as vacas e as galinhas. Sim, pra gente coletar já o balde, não sei, esperto. Eles pensaram em cada detalhe. Muito bom esse mapa, né, moço? Mas ó, tá aqui o ovo. Você é, quer fazer o crafting, já que você. Quer fazer o craft? Já é, que você sou precisa balde. de mais alguma coisa? Ah, o balde. Você quer balde de leite? Não, eu preciso, eu preciso do, do balde. Não, eu preciso da, das garrafas. Mas pode de fazer leite, com né? garrafa e com balde. Hum. Aqui, ó. É mesmo, hein? Só que o balde é um desperdício, né? Não. não, não sei. Eu, eu, enfim, eu tenho aqui também as. Deixa eu fazer. Ah, eu aqui. também tenho que leite e vou destacar também o, o a, a garrafinha vazia. Enquanto isso, a gente já terminou, na verdade. quanto isso, não tem nada pra fazer. E falta o trigo agora. O trigo... Ah, verdade. Deixa eu destacar o trigo, desculpa. Deixa eu destacar o trigo aqui. Eita, trigo aqui. Aí, vamos ver. depois o Dino, é um momento importante. Você para, presta atenção em ver aqui. Yeah. Olha! Boa, Mike. Boa aqui na minha Grande, mão. Grande, hein? com esse bolo Então aí. vem aqui, ó. Vamos quebrar esse ah, prato. Será que paz. dá pra colocar no prato? Vamos colocar ele fora do prato, né? Fora do prato. O prato, prato tem graça, não. Aí, aí tirei. Pode. Pode colocar? Nossa, galera! Nossa. Mike! A terra luz ouro, ó. ó. A luz do sol refletindo, ó. Cadê o sol? Ih, ó, tá rapaz, cadê o sol? Deu o sol? Ah, tá ali, ó. Tá ali, ó. Ah, tá ali, ó. Tá bem, ó. Ali, ó. A luz só é flutuando aqui, galera. Mike, será que uma, uma, Vou Mike, sentar né? dar uma, uma bitocada nesse bolo aqui? Eu tenho que sentar aqui. Eita, foi se fui deitar ah, não, Mike, aqui. Ah, pelo amor de Deus. Sai desse bolo, Mike. Vai sujar aqui. Meu, eu tenho que sentar ali né, pra pivinhos. Ah, beijinhos. mas eu não quero... Tá, vai. Senta um pouco. Daí eu quero tomar um comer um pedaço dele. Vai. Por que é vermelho hum. suas partes de visão, hein? O okay. É vermelho e meio que... Aqui embaixo é laranja, minha perna é vermelha. Isso nem é de skin, não, galera. Porque era uma bola depois virar melancia e agora é só esse aqui. que <laughs> Porque é verdade, sua skin era laranja, né? Era laranja, mas skin, sabia? Não, tem a versão antiga até hoje. Um dia eu devo sair. <laughs> mas vamos lá, então, galera. Vou dar uma mordida nesse bolo que me deu. Olha, mas regeneração 4, resistência e fire resistance. Tudo isso por mais ou menos aí 1 um minuto e meio. Na verdade, só regeneração é por alguns segundos. Não, verdade, não. É um bolo mágico, que... você gasta muitas maçãs douradas em troca. Isso ah, do outro lado. Olha, mas eu perdi um pedaço, olha o que aconteceu aqui do lado. Tá vazando. Caraca, aí fica, fica vazando um pedaço de ma... caramelo de né? maçã. Que da hora, galera. Pelo jeito o Authentic e o baixo memória ainda estão na procura do bolo deles aí, não sei muito bem qual que é o bolo deles. Vocês podem conferir na descrição do vídeo, moço. Se além disso, também podem conferir o último episódio, onde a gente fez um cachorro quente, batata frita e um bolo de queijo. Hum, o bolo de queijo é gostoso, ah, hein, é galera. Desertão. Gara gostou, <laughs> não. Galera, não gostou, ninguém gostou não, enfim, é, é, é exótico. exótico Mas galera, lembrando que depois de você ver o prato do Authentic e do TazerCraft aqui Você pode decidir qual é o prato mais legal, na descrição do vídeo vai ter um link pro Facebook Lá você posta, é, bota qual você acha que é o ganhador é, No último, o que o TazerCraft ganhou, ou o Authentic, eu não lembro muito bem Eu acho que foi bem acirrado, mas foi bem legal, os dois pratos ficaram muito bons E pelo jeito aí o prato do Authentic tá ficando um balde d'água, pelo jeito aqui, ó é um balde d'água, né? É um né? balde d'água. <laughs> Mas enfim, galera, na descrição do vídeo tem as informações com o canal do Autêntico, do Baixa Memória e tudo o que vocês precisam tá na descrição mesmo, né, moço? Então é isso galera, espero que tenham gostado do vídeo Mastercraft Tchau. e até mais. Uh! Tchau! Uh!